Calma aí, que é isso? Isso é furtunço, isso aqui é sururu. O bagulho tá meio verde já, parece? Não é, normalmente não é. Mas acho que essa skin vai ficar bacana. O texto vai pegar bem. Vai pegar nunca. Ó, então, anoitece. Mano. Cara, isso daqui é genial. Isso daqui é uma das coisas mais inteligentes que eu já vi no CSGO, juro. No CSGO existem vários tipos diferentes de skins. Temos skins comuns, onde o único destaque é a própria ilustração, que pode variar ou não de acordo com o pattern. Isso varia de skin para skin. Em 2019, a Valve trouxe as skins holográficas, que são aquelas skins que podem até mudar de cor de acordo com a posição que a luminosidade bate na skin. E temos também aquelas skins mais raras, que são as skins com efeito glow in the dark, ou seja, as skins que brilham no escuro. Na última caixa lançada no CSGO, a caixa Sonhos e Pesadelos, a skin de AK-47 Nightwish, além de ser holográfica, também é glow in the dark. Outra skin, que talvez muitos não conheçam, é a MAC-10 Stalker, que tem o mesmo efeito no escuro. E é bem provável que essa seja a próxima tendência de skins. Eu estarei mostrando esse mesmo efeito em algumas skins que já existem no jogo, algumas skins conhecidas pela maioria. Mas antes eu tenho uma dívida com vocês. Para quem utilizou meu cupom lá no insane.gg, eu fiz o sorteio de uma M41S Hot Rod de mais de R$2.600, uma Butterfly, né? Que é uma Butterfly desgastada, mas não deixa de ser uma Butterfly de também quase R$3.000. O Enzo Zacari utilizou meu cupom, mandou para mim lá no Instagram e estará recebendo a M41S. E o Johan Luca também apoiou e mandou lá no Instagram, vai ganhar Butterfly. O insane.gg é um site onde você consegue multiplicar as suas skins. Eu coloquei aqui uma faca de $70 e a ideia é você retirar o item antes do gráfico crashar. Só que ele pode crashar a qualquer momento. Eu vou tirar aqui no 2.0, deu bom e minha faca de $70 virou uma luva de 150. Joga na calma, vai no 1.5, 1.3, de grão em grão, a galinha enche o papo. E na hora de depositar, usa o cupom CACHORRO1337, caso seja o seu primeiro depósito, ele dá 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, esse você utiliza quantas vezes desejar, e ele sempre te dará 30% de bônus. Ó, o gráfico agora vai bater 15, cara. Se eu tivesse colocado, sei lá, $100 que seja, eu poderia ter transformado em 1.500. Mas tome cuidado que às vezes ele pode crashar do nada, ainda com um número muito baixo. Vai na calma, mano, vai na calma. Mano, 60 não vai parar nunca não, bagulho. Caraca, crashou em 369. Vou colocar mais uma skin, vai. Uma upzinha. 2.2. Olha isso. AWP de $70 virando faca de praticamente 160. Cola aí que o site é bom, guys. Eu vou preparar mais um sorteio usando massa pra vocês em breve. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal CACHORRO1337. Rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. E hoje eu quero falar sobre as skins Glow in the Dark, as skins que brilham no escuro. O canal James R. Gregory, o cara fez aqui umas possibilidades interessantes. Eu quero reagir junto com vocês. Antes, rapidinho, eu quero pedir para que, pô, se você puder, se inscreva no canal e deixa o like no vídeo. Like no vídeo ajuda a divulgar esse vídeo para mais pessoas. E a sua inscrição ajuda eu a realizar o meu sonho, que é de ter 1 milhão de inscritos. Batemos 660 mil, então assim, falta bastante, mas também já estamos em mais de 50% do bagulho, tá ligado? De verdade, é só um clique pra quem tá assistindo, então ó, se inscreve aí, tamo junto. Vamos assistir aqui e comentar sobre as skins Glow in the Dark, as skins que brilham no escuro. MP5 Phosphor, é a skin mais bonita que tem de MP5, na minha opinião. Vamos ver no escuro como que fica. Nossa, mano. Pô, aí tá de sacanagem, velho. Nossa, que loucura. Muito linda, mano. Muito linda. E aí vocês vão falar, pô, cachorro, mas inferno à noite? Não tem como. Guys, até os mapas que jogamos no CSGO tem aquelas partes que são escuras. Tem o rato da inferno, tem a própria caverna da Mirage, o próprio rato da Mirage. Então, assim, parte escura é o que não falta. Olha isso daqui, velho. Não, tá louco. Gostei, cara. Gostei. É a melhor skin pra esse efeito Glow in the Dark. Pra ver se é Monkey Business. Não faço ideia de como que vai ficar. A primeira do nota 10. Que merda. Eu não sei se é a ilustração perfeita pra esse tipo de efeito. Eu não gostei muito. Nota 5. Não tem sentido uma banana brilhando. Ah, Fever Dream vai ficar legal. Ah, Fever Dream vai ficar legal. E tem a AWP Fever Dream também. Eu amo essa skin. É uma skin da hora. E combinou. Aí eu tenho a nota 10. Aí é nota 10. Depende da ilustração. Tem ilustração que combina, que vai bem. Tem ilustração que não faz sentido. Não faz sentido o efeito. Não combina.
Essa é a minha opinião. Aqui agregou. E agregou muito, mano. De verdade, agregou muito. Ah, essa vai agregar também. Disposição. Essa vai agregar muito. Essa é uma das skins mais criativas que eu já vi no CS, cara. Não sei como ainda não relançou pra mais uma arma. Olha isso. Meu pai amado. Eu gostei também, viu? Eu gostei também. Sensacional. Sensacional. Cusp Cortex. Dois. Só vendo. Ah. Ficou legal. Ficou legal, ficou bacana, ficou bacana. Não faz tanto sentido quanto as outras, mas ficou bacana. Eu aprovo, eu aprovo. A Glock Vogue. Não, a Glock Vogue acho que vai ficar zoada. Será? Acho que só os olhos vão brilhar? Não sei. Mano, pior que ficou da hora, cara. Me surpreendeu. Porque a skin não ficou totalmente preta. Pra a skin não ter ficado preta, ficou bonita. Ah, gostei, gostei. Calou a minha boca. Ficou muito da hora. Nossa, mas essa vai fazer sentido demais. E aqui, um outro exemplo de skin criativa, tá ligado? Que a ilustração faz todo sentido ali com o formato da arma, tá ligado? O modelo. Essa skin é criativa demais. Demais, demais, demais. Com efeito glow in the dark. Poderia ter ficado um pouco menos escura. O resto ali da arma. Mas ficou bacana. A ideia valeu. A ideia valeu. Good Fire. Não acho que é um tipo de skin que precisa desse efeito. Não acho que é um tipo de skin que precisa desse efeito. Comentem aí, tá ligado? Opinião é opinião. Eu não tocaria na Wildfire. Mop muito bonita pra ser mexida. Muito bonita pra ser mexida. Mas não tá feia, não tá feia não. Tá legal. Redline. Mano, a Redline pode surpreender, viu? Pensando aqui agora. Nossa. Olha essa linha do meio, mano. O efeito que pegou. Caraca, velho. Mano. Essas skins tem que entrar agora no jogo. Já tem algumas, né? Daqui pra frente tem que ser padrão todas. Meu Deus do céu, gente. Pau. Nossa. Cara, eu pensei que ia ficar zoada. Mas eu gostei. Mano, aí parece hipocrisia da minha parte. Eu criticar o Woodfire e elogiar a HAL. Mano. Puta, velho. Agora eu tô em dúvida se eu prefiro assim ou se eu prefiro do jeito que... Que é hoje. Me apaixonei. Fiquei na dúvida. Mano, fiquei real na dúvida. A melhor é a MP5 Phosphor e a SSG Fever Dream, na minha opinião. A Glock Vogue também ficou bacana. Tem mais um vídeo aqui com mais skins, inclusive com Dragon Lore. Vamos assistir. Vamos lá. Calma aí. O que é isso? Isso é futus, isso aqui é sururu. O bagulho tá meio verde já, parece? Não é. Normalmente não é. Mas acho que essa skin vai ficar bacana. O texto vai pegar bem. Ó, então, anoitece. Mano. Cara, isso daqui é genial. Isso daqui é uma das coisas mais inteligentes que eu já vi no CSGO. Juro. Olha isso, mano. Forte. Muito, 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 muito forte. É a parada mais criativa. Cerberus. É do Lobão. Jovem lá fora e aqui. Nossa, pior que nem é lobo. É um urso. Esquece a referência. Tu é um burro cagado, rapaz! Vamos ver. Cerberus. Que nojo. Mag 7. Calor. É uma das mags mais bonitas do game, velho. Tem a Mag 10 também, que é legal. São skins baratas. Olha a brasa. Mano. Mano. Curti, cara. Curti, curti. Combinou. Fez sentido. M41S Masterpiece. Vai destacar o texto, né? É, fez. É, esperado. Legal também, né? O texto ali é um piche. Então faz sentido o Glow in the Dark nessa skin. Faz bastante sentido. Gostei, gostei. Puta, essa acho que não vai ficar nada a ver, mano. Pra ser sincero. A Dragonfire acho que não vai ficar nada a ver. Mano, não, pior que até que ficou legal. A lava ali, o fogo, o dragão escureceu, até que ficou bacana. Surpreendeu, surpreendeu, surpreendeu. CZ Tigres. Óbvio que o laranja vai brilhar. Legal. Nossa, forte. Famas Valence. Essa Famas é antiga pra um caramba, mano. Mas é bonita e é barata. Ah, nossa. Mano, cê é louco. Foda, foda. P250 Undertown. O que tem de P250 dessa daí no mercado com Kato, mano? Solto, cê é louco. Mas ficou bonita, mas sei lá. Poderia estar melhor. Agora parece que piorou. AK Neon Revolution. Aqui é que faz mais sentido. A skin, o nome, já tem um nome neon, tá ligado? Destacou o verde apenas, mas o rosa poderia brilhar também. Ia fazer sentido, mano. Ia fazer sentido se brilhasse o rosa também. Mas eu gostei. Eu gostei, eu achei bacana, mano. Dragon Lore? Não, calma aí. Aí, desculpa. Eu me recuso. Não vai mexer na minha Dragon Lore.
ar, rapaziada. Não vou deixar. É muito viado. A não ser que seja algo muito pica, se for uma merda, o vídeo vai acabar, tô falando. Se for uma merda, o vídeo vai acabar sem finalização nem nada. Se zoar minha Dragon Lore, vou ficar puto. Tô falando sério. Vamos ver. Ah, vá tomar no cu dessa porra. CSGO.net com certeza é o melhor site para abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês, utilize o cupom Emerald para ganhar 40% de bônus e participar do sorteio que eu vou revelar em breve, mas eu garanto que vai deixar muita gente de boca aberta. Link do site na descrição.